Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sou a Tia Rê, aqui da Rehap, e hoje eu vim trazer umas dicas de... como eu falo? De cuidados com a saúde e de higiene. A gente está numa época um pouquinho difícil, né? Já tem mais de um ano que a gente está sofrendo aí com o coronavírus e que a gente teve que adotar novas medidas de higiene diária. Então, assim, as coisas vão melhorar, essa fase vai passar, mas eu acredito, a gente acredita que essas novas medidas, né, esses novos cuidados, eles vão permanecer. Então, como falar sobre coronavírus com criança e como tornar hábitos de higiene diário, né, como fazer elas se adequarem a esses hábitos? Em primeiro lugar, a gente tem que tornar tudo muito lúdico, tudo muito divertido, porque criança pergunta mesmo e os cuidados são um pouco mais negligentes que o nosso. Então, sempre sair de casa com máscara. Não esqueçam de levar a máscara. Máscaras coloridas, de personagem, vão fazer elas quererem usar. E tentem sempre quando for sair, ter mais de uma em mão. Álcool em gel. Lavem as mãos com frequência. E vocês sabem a regrinha dos 30 segundos, né? Se vocês cantarem parabéns pra você, por exemplo, durante o tempo em que lava as mãos, esfregando entre os dedos, os polegares, as unhas na palma e depois enxaguando bem, é o tempo suficiente para deixar a mão bem limpinha e aí seguir com a vida. E eu também trouxe uma dica para deixar o álcool em gel muito lúdico, muito divertido e que vai estimular as crianças a passarem mais e a ter esse cuidado no dia a dia. Bora lá? Então aqui eu tenho uma caixinha de blocos de montar sortido da Fanfan, pode ser também tudo, Lego, vocês que sabem. Pode ser o que você já tem em casa, aliás, melhor ainda. Sempre tem aquela pecinha perdida, que tá jogada, né? Enfim. Então aqui, várias peças bem coloridas. Álcool em gel, 70%. E um potinho que a gente vai criar. Então, bora lá? Tem muito bloco de montar colorido aqui. Esse tanto dá pra criar vários potinhos pra deixar espalhado pela casa, no carro e deixar a higiene diária muito mais prática. Então, vou pegar aqui o meu potinho e bora lá! Ative o sininho de notificação para saber de novos vídeos e compartilhe com os amigos que vão achar essa ideia genial. Não se esquece também de seguir a gente nas redes sociais, tá aqui embaixo, @rehap. Lá tem várias dicas de brincadeira. Vai ser muito divertido curtir com vocês durante o ano. Tchau! Tem o meu álcool em gel super colorido.